Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei a hora que vocês vão ver esse vídeo, pessoal. Mas estamos aí para fazer mais uma tomadinha, fazer uma filmagem e mostrar para vocês o tempo que tá meio ruim, uma chuvarada danada, pessoal. Vamos dar uma olhadinha no tempo aqui. Quer ver? Olha só como é que tá o negócio. Tá meio nublado. É, o dia hoje não tá legal e se continuar chovendo desse jeito, nós vamos. Ó, legal. Vou fazer uma tomadinha daqui. Eu ia lá no Zoo lá, mas eu tô sem computador, tá ruim pra mim fazer as coisas, viu? Só dando essa filmadinha aqui pra mostrar pro pessoal aí. Aí. Bom. É isso aí, pessoal. Fica aí o alerta, né? O negócio das chuvas aí, que tá bravo o negócio. E mais tarde eu faço uma outra postagem pra manter o canal aí. E obrigado pelos inscritos. Muito obrigado e se inscreva no canal. Até mais. Fui.